Um assalto atrás do outro. Essa é a situação na cidade de Alterosa, no sul do estado. Comerciantes, claro, estão apavorados. O primeiro crime foi nesta mercearia. Os bandidos chegaram em uma moto. Renderam os clientes meus aqui, né? E foi, eu tava lá no fundo lá, chegaram até lá e me apontou uma arma na cabeça e falando, passa o dinheiro. E eu tava com 350 reais no bolso da camisa e entreguei para ele. Levou shampoo, sabonete e saíram. Em seguida, os assaltantes vieram até este posto de combustíveis que fica a poucos metros da mercearia. Anunciou que era um assalto, eu tava aqui dentro tocando cheque pro cliente aqui. E nisso que eu troquei o cheque, o cliente correu para dentro do banheiro e ele pegou o dinheiro. E saiu, foi rapidinho. Quando os bandidos chegaram, um dos clientes se assustou e pulou esse muro. Acabou quase se machucando, caindo próximo de um desses tratores aqui. Ele conseguiu se esconder, mas as outras vítimas continuaram no local. O terceiro e último ataque foi neste supermercado que fica na saída de Cavacos, distrito de Alterosa. Enquanto um ficou dando cobertura, o outro entrou e rendeu o filho dos proprietários, que já havia sido alertado sobre o arrastão. Então, eu tava tentando falar com a polícia, aí chegou dois rapazes de moto, me renderam e pediram o celular, meu e do outro menino que tava do meu lado. A próxima vítima rendida foi Nilza. A comerciante entregou cerca de 100 reais para o criminoso. Ele perguntou, quem tá no caixa? Quem tá no caixa? Eu falei, sou eu. Aí ele abre a gaveta. Eu abri a gaveta e ele pegou o dinheiro que tava tudo lá. Já faz 8 anos ou mais, nós estamos pelejando aí, tentando trazer reforço, polícia, trazer uma viatura para cá, qualquer coisa, mas nada é feito. A gente não tem segurança nenhuma aqui.